Spring. Comemorar a primavera. Ai, achei muito fofinho, gente. Eu tenho que ajeitar depois as alças. Estão todas soltas. Gostou? Que tal? Ai, então. Oh, tá vendo? Tem que ajeitar. Tá muito fofinho. Adorei. Mesmo de princesa, né, amor? Meu Deus, é muito fofo. É. Deixa eu tirar aqui a luz. É, obrigada. Nem parece que eu tenho uns bração assim. Tipo, toda delicadinha assim, nem parece que eu tenho uns muque. Ah, é transparente, sim. É porque aqui tem forro mais embaixo. Nossa, gente, gostei. Achei muito fofo. Combinou. Tô feliz. Porque como é que não sou apaixonada por vestidos? Como é que eu vivo sem uma coisinha dessa? Como é que eu vivo sem um vestido fofo, lindo, maravilhoso desse assim? De tule, gente, de tule. Não dá. Não dá. Não, nunca, eu tenho nojo de silicone. Tem horror a silicone. Engraçado, meu peito era enorme. Eu usava copa D. Tipo A, B, C, D. Na Inglaterra, antes de eu começar a treinar. Comecei a treinar, reduziu pra B. Todo mundo perguntava se eu tinha silicone. Reduziu pra B. Mas eu detesto, gente. Não. Tenho horror. Eu tenho horror a silicone. Inclusive, eu tenho uma história sobre isso. Não, eu tenho esse pezinho no retrô. Obrigada, Reset. Então, uma vez eu tava numa festinha. Tava eu, o boss e mais um senhor. E aí, esse senhor queria chamar um outro casal, um amigo dele. Eu falei, chama, né? Só que quando ele chegou, a mulher, ela tinha silicone. Eu nunca pego mulher com silicone, porque eu não consigo. Não consigo. Não consigo. Me dá um negócio. E aí, e eu avisei pra ele. Tipo, eu chamei ele num canto, falei, boss é meu marido. Não sei. O Buzz é meu marido. E aí, eu falei, eu não pego mulher com silicone. E aí, esse senhor me falou pra ela que eu não pegava mulher com silicone. E essa senhora tentava me convencer de que, ah, não, mas o meu não parece, não sei o quê, tal, tal, tal. É. Ai, meu Deus do céu. Ah, não, porque o meu não parece, olha aqui, é tudo. Eu coloquei por debaixo do braço, não tem nem cicatriz. É. Eu falei, ah, tudo bem. Eu vejo de longe, que eu reconheço de longe. Aí teve uma hora que essa mulher, gente, me arrepia de lembrar. Olha, tô arrepiada. Essa mulher pegou minha mão e meteu no peito dela. Tipo, olha aqui, sente como. Eu vomitei. Eu vomitei na frente de todo mundo. E eu passei uma vergonha, gente.
Nossa senhora, eu tenho nojo. Eu tenho nojo de silicone. Não é culpa minha. Não é culpa minha. Eu tenho nojo de silicone. Eu não consigo. Não, ai, nossa senhora, pensar que tem uma coisa dentro. E o seu corpo tentando brigar com aquilo e acho que é porque eu sou cientista. Ai, não, é por causa da sensação de saber que. É porque eu sei que tem uma coisa ali. E que o corpo tá brigando porque aquilo não é do corpo. E aquilo. E o corpo tá tentando jogar aquilo pra fora e não consegue. Coitadinho do corpo, tá criando anticorpos. E tentando fazer uma capa, um invólucro naquilo pra ver se aquilo não toca no próprio corpo. E aí.